Já chegou. Cuidado. Só aqui que é perigoso. Cara, a Tawbike é lá embaixo, Tawbike. Ela morreu ali. É lá embaixo. Agora? Não, na Tawbike outra vez. Passou com a bike e caiu lá embaixo. Não, ele foi passar quando a gente tá passando a bike, puxou ele e foi pra baixo. Não, a bike do lado. Só que ele foi, ele tava lá de cá e a bike, ele tava lá de lá, a bike lá de cá. Isso aí, falso. Não vai descer as bikes não, né?